growing in the dark. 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 Yeah, you're growing in the dark. E é um risco que todo mundo corre quando vai fazer um passeio no mar, dependendo do tempo, né? Salve, salve família aí, beleza? A nossa trip dessa vez é aqui em Porto Seguro. E nesse vídeo nós vamos mostrar para vocês os principais pontos turísticos para você conhecer aqui. E além disso, nós estamos fazendo uma série de vários lugares aqui em Porto Seguro. Então acompanhe esse vídeo e toda a nossa série aqui no canal. Sem enrolação, bora pro vídeo. Esse é o farol aqui de Porto Seguro. Ele foi construído em 1907 e naquela época ele foi feito todo em ferro. E só 40 anos depois ele foi substituído por esse monumento que está aqui até hoje. Aqui é o Museu de Porto Seguro, uma das principais atrações aqui do lugar. E aqui, antigamente, era uma cadeia. E lá dentro ainda são preservadas as celas que os presos ficavam. Esse é o marco do descobrimento. Os portugueses antigamente levavam um desse para os lugares onde eles descobriam. E foi assim que esse veio parar aqui. Aqui na Vila de Casinhas Coloridas, a gente consegue ter uma ideia de como era isso daqui antigamente. Além também de conseguir ter um pouco mais de acesso à cultura dos colonizadores e ainda encontrar com alguns indígenas que ainda habitam esse lugar. Hoje nós vamos almoçar aqui no restaurante que nós estamos ansiosos para vir. A gente passava para lá, para cá e morrendo de vontade de vir aqui conhecer. É o restaurante PC. Aqui nós pedimos de entrada umas patinhas de caranguejo. O Daniel, ele é apaixonado por caranguejo. A gente nunca comeu, vamos comer hoje e tomara que a gente goste. Aqui o caranguejo que a gente pediu foi uma porção com 5 caranguejos. E tá por R$55. Essa outra aqui que a gente pediu, que são as patinhas do caranguejo empanado, tá R$32 e vem 15 unidades. E aqui tem uma estrutura muito boa. E assim, comparando os preços dos outros restaurantes que nós fomos, o preço tá bem legal pela estrutura que tem aqui. É um filé de peixe aqui, a milanesa, com arroz, farofa, feijão, salada, tá saindo a partir de R$82. Então o preço tá bem legal.
Refrigerante aqui, a lata tá R$5,50, um preço bom também. Nós chegamos a pagar R$8,09 numa lata de refrigerante, então o preço tá bom. O coco aqui tá R$4,50, o preço razoável, então até agora estamos gostando bastante do lugar e dos preços. Passarela do Álcool, também conhecido como Passarela do Descobrimento, é um dos pontos turísticos aqui de Porto Seguro. Aqui você encontra várias comidas típicas se você gosta de experimentar. Aqui de noite fica com várias barraquinhas com comidas deliciosas e você também pode comprar vários artesanatos e lembrancinhas aqui desse lugar. E o nosso amigo aqui acabou de contar pra gente que aqui quiseram colocar como Passarela do Descobrimento porque os jovens vinham pra cá, né, que eram conhecidos como Passarela do Álcool, e bebiam. Aí, pra evitar que esses jovens viessem pra cá e bebessem, eles tentaram colocar como Passarela do Descobrimento, mas não deu certo. Aqui é conhecido como Passarela do Álcool. Esse pedaço aqui, de dia, nesse horário, fica bem deserto e tranquilo, como vocês estão vendo. Mas à noite, esse lugar aqui se transforma de uma tal maneira que você nem imagina. Olha só como é que fica. E já está de noite. Está um pouco vazio, porque nós viemos aqui em dia de semana, porque final de semana isso aqui está ficando lotado e a gente está evitando aglomeração. Mas vamos conhecer esse lugar aqui de noite. Don't care what they say, too late anyway. Why do I need to be good all the time? Yeah, he gets when I'm in a bad mood. Then he knows how to make it alright. Yeah, I get that he got a history, but I don't wanna think about no other than us. Look at me, I'm in a bad situation. Look at him, he's got a bad reputation. They be looking at us. E vir na Bahia e não experimentar acarajé, não tem como, né, gente? E aqui a gente vai provar, pra quem gosta de drink também, dois drinks. Um de maracujá e o outro de morango, os dois sem álcool, mas também tem de álcool pra quem gosta. Esse daqui é beijo na boca, esse de morango. Gostoso. Esse, qual é o nome desse? Esse é o Lua de Mel. Esse daqui é o Lua de Mel. É uma batida de maracujá. Bem gostoso. Agora tá na hora de experimentar o acarajé, né? Hora de provar, vamos ver se é bom. Bom. Camarão, gosto mais forte do camarão. Hoje nós viemos conhecer uma unidade do restaurante Colher de Pau. É um restaurante super recomendado aqui de Porto Seguro.
E a nossa trip dessa vez é para fazer um dos passeios mais procurados aqui de Porto Seguro. Nós vamos conhecer o Recife de fora. O tempo hoje, agora, não está ajudando, mas a gente está torcendo que ele vai melhorar, porque em Porto Seguro o tempo é muito estável. Uma hora está chovendo, na outra hora está sol. Nós estamos agora só esperando a escuna sair daqui do porto para a gente ir em direção ao Recife de fora. Acompanha aí e vamos ver como é que é esse lugar. Aquele camarada tá tirando polvo. Só ele tem autorização para tirar polvo, tá vendo? Ele tá lá naquela ponta lá. Viu? Ele é nativo, na verdade ele é índio. Viu? Alguns índios, alguns pescadores têm autorização para tirar um polvo. O molusco cresce, demora 50 anos, passa desse tamanho para chegar nesse aqui, ó. 50 anos. O ser humano pega esse pequenininho, faz colar, faz brinco, põe no chapéu, põe no tornozelo, faz porta-retrato. Pega o grande, joga cloro, mata tudo e fala que dá pra escutar a zona do mar. E o cara acredita, o cara escuta assim, a zona de... O cara é trancoso, o cara é mesmo. E o cara vende. E o que eu quero alertar vocês é que o comércio não vai parar, que vende até hoje. O cara vende no centro. Demora mais de 50 anos, ele vai lá, arranca e vende lá 100 reais. Aí você acha lindo, compra. Aí o cara faz o quê? Arrancou um, arranca 10. Vende 10, arranca 100. Acaba com tudo. Agora, se não tem comprador, não tem vendedor. E a gente está tentando alertar você sobre isso. Eu sou um ambientalista, eu sou daqui mesmo. E eu já fiz aquilo que ele fez, já tirei polvo aqui. Resolvi preservar porque eu vi Lagoa Azul acabou, Lagoa das Marrecas, Rio São Francisco, Rio da Vila, acabou tudo. Ninguém preservou, acabou. Hoje a gente tem um parque. A gente brigou para vir 400 pessoas ao dia. Só pode vir 400 pessoas ao dia. Aqui o projeto não tem apoio. A gente faz isso porque gosta, porque é nativo. A gente não tem incentivo de água, de protetor, de alimento, não, nada. Aqui a gente vende uma camiseta no barco porque a gente não tem apoio de nada. Essa camiseta a gente criou, patenteou e vende para quem quer ajudar, porque não é obrigado a ajudar a gente. É só se você quiser. A obrigação sua é ajudar a natureza, porque a natureza é nossa. É patrimônio da humanidade. Valeu, Deus abençoe a todos. Bom passeio. Estamos aqui agora no Recife de Fora, mas hoje o dia não está ajudando a gente. Tava chovendo ainda agora, o tempo está bem feio e as imagens estão ficando tão boas igual a gente gosta de fazer. Não estou conseguindo voar drone, porque toda hora chove. A água está bem turva, então não dá para ver os peixes, o que é um atrativo principal daqui. E é um risco que todo mundo corre quando vai fazer um passeio no mar, e dependendo do tempo, né? Mas é isso, vamos colocar alguns vídeos aqui que a gente achou na internet, vamos dar os créditos, vocês vão ter uma ideia de como é que é isso aqui com sol e com tempo bom. A parte boa daqui é que no começo a gente tem uma palestra de uns nativos daqui. Eles dizem como é que deve se tratar a natureza, como é que a gente pode preservar esse lugar aqui. Isso aqui, se eu não me engano, são mais de 15 mil metros quadrados de corais e é bem bonito. Que é muito famoso aqui em Porto Seguro, que nós vamos entrar para conhecer agora, é a Barraca do Gaúcho. Vamos lá com a gente, vem conhecer esse lugar. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Yo!
vez nós viemos conhecer a churrascaria do Dinho. Eu vi no Instagram e parece que lá dentro tem uns espetinhos que são uma delícia. Chegando ao final desse vídeo, e para finalizar em grande estilo, estamos aqui no Memorial da Epopeia do Descobrimento. Nós vamos entrar, saber um pouco do nosso passado, entender como chegamos até aqui. Bora entrar e conhecer esse lugar com a gente? A entrada aqui no memorial custa R$30. Crianças até 12 anos, acompanhadas dos pais, não pagam. E primeiro você faz um tour guiado, onde o guia vem te mostrando algumas curiosidades aqui do local. Como é o caso dessa árvore, que é o dendezeiro. É daqui que é extraído o famoso azeite de dendê, que é uma iguaria aqui da Bahia. E depois você vai conhecendo as outras curiosidades aqui do local, podendo voltar depois sozinhos, tirando foto, filmando e conhecendo melhor esse lugar. Aqui no memorial, a gente tem uma réplica da caravela que veio até aqui. Vamos entrar lá e ver como é que é lá dentro. Bora lá! Outra atração que tem aqui no memorial é essa oca. Nós vamos entrar e entender um pouco da cultura dos indígenas daquela época. Estamos nesse salão com várias réplicas de objetos daquela época, como é o caso dessa vela, desse quadro lindíssimo de azulejos pintados, e temos também quadros de personalidades da época, além de objetos que nos remetem à volta ao nosso passado. E aqui dentro dessa estante eles guardam réplica da Bíblia de antigamente. Na verdade é que tem alguns modelos contando um pouco da nossa história. E aqui dentro também tem uma réplica de uma tapela que nós vamos conhecer no próximo vídeo para mostrar para vocês, que fica em Arraial da Ajuda. Então não perca o próximo vídeo que a gente vai mostrar para vocês um pouquinho dessa capela. E aqui em frente ao memorial a gente termina o vídeo de hoje. E vamos terminando também o nosso primeiro vídeo aqui da série em Porto Seguro. Em falar em série, acompanhe nossa série completa aqui desse paraíso. Nós vamos conhecer Caraíva, Trancoso, Arraial da Ajuda e muitos lugares aqui por perto. Só vai ter imagem incrível e lugar fantástico. Se ficou alguma dúvida,
deixe um comentário aqui no YouTube ou manda um direct pra gente lá no Instagram. Se você gostou desse vídeo, curte, comenta e compartilha com todos os seus amigos que também gostam desse tipo de conteúdo. Eu vou ficando por aqui, até o próximo destino com mais histórias de viagens. Se você estiver vindo para Porto Seguro, coloque seu lugar aqui no seu roteiro. Vai. Salve, salve família aí, beleza? Aqui mais uma vez Daniel. E no vídeo de hoje, não? Aqui é o... Aqui no memorial nós temos esse salão com várias réplicas da nossa história. Como é o caso dessa bandeira. Dessa bandeira não é bandeira. Vai. E aqui em frente ao memorial a gente termina o vídeo de hoje. E vamos terminando também o primeiro vídeo da nossa série aqui em Porto Seguro. Alguma coisa bateu na minha orelha aqui. Quando eu começo a falar, ele aparece. Sai, bichinho, sai, sai, bichinho. Tá em você. Aí! Em frente ao memorial, a gente termina o vídeo de hoje. E vamos terminando também. Aí a avião não tá, né? Aí. De avião não dá pra filmar. Quanto você é? Sorria, você está na Bahia. Vai, sem barulho isso aqui. Sofia, você está fazendo muito barulho, Sofia.